Colégio Marista de Carcavelos é uma instituição que já conta com 53 anos de história. Fundada por irmãos maristas, ajuda a instaurar mais uma vez o sonho de Marcelino de Champagnat, que chegou mesmo a dizer que não consegue ver uma criança sem sentir o desejo de lhe dizer o quanto os ama. No dia-a-dia, portanto, é concretizada, penso que sobretudo pela presença e pelo exemplo, pela presença e pelo exemplo de cada educador. Quando digo aqui cada educador, incluo quer pais, quer professores, não é? E, portanto, essa presença nas aulas, nas atividades, no recreio, nos corredores, portanto, é este exemplo e esta presença em cada um destes momentos. Eu acho que sim e quero acreditar que sim. A missão é a mesma, não é? Educar cristamente os jovens através da escola. Os princípios e os valores que nos deixou Marcelino também são os mesmos. É esta devoção a Maria, a quem chamamos a Boa Mãe, que é o nosso exemplo, é a simplicidade, é o amor ao trabalho, é a fraternidade, através daquele aspecto que nós dizemos o espírito de família. Portanto, tendo estes valores, apesar de vivermos numa época completamente diferente, eu penso que nos mantemos fiéis a estes princípios. Eu penso que está um bocadinho relacionado com o que dissemos anteriormente, quer dizer, mantendo esta fidelidade aos valores e ao carisma, e ao mesmo tempo estando atentos àquilo que a sociedade, mas sobretudo que os jovens, nos vão pedindo. Eu faria quase aqui uma comparação, que é o seguinte, por exemplo, a história da escrita. Okay, começou-se por fazer a escrita em pedra, em placas de barro, em várias coisas, não é? Hoje escrevemos em computador, mas o fundamental qual é? É esta comunicação que faz a escrita, não é? Os instrumentos que utilizamos são diferentes, mas o essencial é este. Portanto, a mim parece-me que é a mesma coisa, com outras estratégias, com outros métodos, com outros não sei o quê, mas sendo fiel àquilo que é essencial e estando atentos ao que vai mudando à nossa volta. Assim, o Colégio Marista de Carcavelos educa os seus alunos a partir dos princípios deixados por Marcelino de Champagnat, para que no futuro possam utilizar estes valores em sociedade. Portanto, de que forma o estilo educativo adotado pelos maristas continua a atrair tantas famílias? Aquilo que distingue os maristas das outras escolas é que os maristas procuram aliar a vertente académica mais normal, digamos, com a vertente espiritual. E essa vertente espiritual passa não só pela dimensão religiosa, mas também por nos ensinarem uma série de valores. Valores como a simplicidade, o amor pelo trabalho, o espírito de família, a motivação. E isso é muito importante. E depois, na altura de decidir para que escola é que os pais querem pôr os filhos, isso tem um papel muito importante. Não é só a parte académica dita tradicional, mas também toda a parte espiritual e religiosa. Isso são os valores que estão desde o início dos maristas presentes e que também se vão adaptando ao longo dos tempos e vão continuar, sem dúvida, no espírito da educação marista. De que forma o colégio prepara os seus alunos para o futuro? A escola forma não só no nível académico, mas também do nível cultural. Eu saio daqui, pelo menos do meu ponto de vista, saio daqui como uma melhor pessoa. Acho que tive vivências aqui inacreditáveis que noutra escola e noutra instituição não iria ter. O colégio tem um sistema muito humanista de educar as pessoas, no sentido em que forma mesmo pessoas, não forma alunos. Acho que há uma parte que é mais óbvia, que é todas as coisas que se aprendem, etc. Mas acho que ainda mais importante que isso é o facto de no colégio os alunos aprenderem a relacionar-se, aprenderem a enfrentar desafios, aprenderem a trabalhar juntos.
aprenderem a superar os seus medos, etc. Eu acho que o colégio nos prepara muito bem para o futuro, visto que não nos ensina só aquilo que devemos saber em relação às matérias e aquilo que queremos fazer do nosso futuro, como também nos ajuda como pessoas a estar preparados para o mundo que aí vem. Eu acho que o colégio prepara os alunos como pessoas e como profissionais, transmitindo valores e muito boas experiências. O colégio nos ensina e nos prepara de forma a sermos, acima de bons cristãos e bons cidadãos, pessoas com certos valores e com uma certa educação. Então, eu acho que este colégio, mais do que formar enquanto futuros profissionais, prepara também a nível cívico e pessoal. Prepara de uma forma bastante completa, em várias vertentes, tanto a nível de espiritualidade, a nível de parte curricular, como também a nível desportivo e cultural. Penso que um aluno marista, fazendo o seu percurso cá no colégio, sai bastante completo nas diversas vertentes. Então, eu acho que o colégio prepara os alunos no futuro na medida em que transmite muitos valores e que nos dá muitas ferramentas para que nos tornemos pessoas muito melhores. O que é que o colégio oferece que as outras escolas não oferecem? Obviamente, para além das grandes infraestruturas e das excelentes condições que o colégio oferece, uma coisa que eu gosto particularmente do colégio é o facto dos professores terem uma grande relação com os alunos e isso permite-lhes ter uma maior proximidade e também tem influência no nosso ensino. Sem dúvida que os valores maristas são algo que o colégio oferece que a maioria das outras escolas não oferece, que nos faz sentirmos-nos diferentes dos outros, pois recebemos isso como um dom. Há muitas escolas muito boas e se formos olhar até à questão de rankings, etc., nem sequer somos a melhor. Eu acho que a principal diferença é que este colégio não é uma escola, é uma casa. No colégio as nossas interações com pessoas são muito melhores porque somos uma família, o que não acontece nas outras escolas. Acho que é um sentido desta tipo, comunidade marista que nós temos, dos valores que nós temos, que não sei se encontramos em outros sítios ou só encontramos cá. Este colégio oferece uma educação integral. Os alunos gostam muito de falar no espírito de família. Há alunos que estão cá e que depois saem e passaram um ano ou dois, voltam a pedir para regressar para o Colégio Marista de Carcavelos. E é muito por causa disso, apontam muito isso. Como se cá dessemos alguma coisa que as outras escolas não dão, e este clima familiar, a relação muito próxima com os professores, e todos estes valores que desde pequeninos nós tentamos incentivar nos nossos alunos, eu penso que é isso, é esse o segredo. Eu penso que a mais-valia tem a ver com o ambiente criado e proporcionado pelo colégio, nas várias atividades que o colégio proporciona aos alunos. Portanto, no fundo, o aluno marista não apenas vem para as aulas, como também tendo tantas atividades, dá um espaço de convívio e de forma a que crie e desenvolva as suas capacidades sociais, portanto, em todos os momentos, tal como as idas a Fátima, desde os interturmas, desde o espetáculo de finalistas, desde as festas, quer dizer, não só o aluno está numa sala de aula, como também tem várias oportunidades para se desenvolver a nível social com os seus colegas. Lá está, estas atividades que ultrapassam a questão académica, que trabalham muito na questão pessoal e relações interpessoais com as pessoas à nossa volta e em situações que não só a sala de aula numa realidade diferente. É entre ajuda por parte de tantos professores como os funcionários presentes. De que forma o lema do colégio, formar bons cristãos e virtuosos cidadãos, ainda prevalece como elemento fulcral na educação dos seus alunos? O colégio faz-nos não só para sermos mas bons profissionais e bons nas nossas áreas, mas também bons cristãos com valores e que consigamos ter a perspectiva boa, a perspectiva cristã da vida e das várias situações que nos vão ocorrer na vida.
Acho que o lema do colégio e a educação que eles propõem incide principalmente sobre os valores de sermos bons cristãos e cidadãos para nos prepararem para um futuro melhor. Os Maristas focam em formar boas pessoas para além de bons alunos. É mesmo bom ser um bom cristão e um virtuoso cidadão. É mesmo bom ter esses valores. E é aí que o colégio é humanista, é ensinando-nos a ser virtuosos cidadãos. Toda a importância que nós continuamos a dar à parte cristã, católica, espiritual, vai ao encontro de uma parte desse lema. Depois, todos os valores humanos que nós também, com a formação humana e em todas as disciplinas acabam por trabalhar nesse sentido, para uma cidadania ativa, respeito pelos outros, por si mesmos. É um sonho de Champagnat, é um sonho que tem 200 anos, mas é um sonho que perdura e que continua ainda hoje a ser a fonte, não é, de todo o nosso trabalho, e é para isso que lutamos. O objetivo do colégio é formar num todo a pessoa em todos estes âmbitos, não só a nível cristão, como também como um futuro potencial e um futuro cidadão deste mundo. De que forma é que a vertente católica ou cristã, dentro da educação de um jovem, se afirma uma mais-valia para a sua formação? E a verdade é que este espírito de ser cristão está presente nos valores maristas que distingue os nossos alunos dos outros. A vertente católica na vida de um jovem pode ajudar em muito, uma vez que, sendo cristãos, aprendemos a amar o próximo, a respeitar o próximo, e é algo que é bastante necessário para uma boa vida em sociedade. Eu acho que num mundo onde cada vez mais importam os resultados e a eficácia e tudo isso, é mais importante do que nunca ensinar a ver mais além, ensinar que o mundo não é quadrado, ensinar a entrar em contacto com a dimensão transcendente das nossas pessoas, da nossa vida. Ou seja, dado que o panorama do colégio, há mais de 50% do colégio são não católicos, eu acho que o que impera são os valores da religião. Ou seja, não é preciso estarmos todos na mesma sala a rezar, mas tendo em conta o que é certo, o que é errado, o que é que se pode fazer, o saber respeitar e estar em situações, pronto, que se calhar uma pessoa que não é católica não está tão habituada, mas o saber respeitar, e acho que é uma mais-valia por isso, contactar com uma realidade se calhar diferente para algumas pessoas. E coisas que o colégio acredita que são boas, nomeadamente as missas, as eucaristias, e estão sempre cheias, com pessoas que, mesmo não querendo, vão lá e querem saber e respeitam. De que maneira o percurso escolar dos Maristas influenciou a sua forma de pensar ou viver? Então, a verdade é que no sétimo ano, quando eu entrei para este colégio, eu pensava que isto era tudo muito diferente, as instalações são enormes e, portanto, acho que me ia perder. Mas, pelo contrário, o que esta instituição me ensinou é que podemos nos dar bem uns com os outros, haver competitividade, mas competitividade que não seja prejudicial, e formar estudantes que vão estar preparados para a universidade e quaisquer adversidades que esta possa trazer. Acho que, para ser honesto, estou muito mais relacionado com programas de voluntariado, e acho que os Maristas ajudam-me imenso nisso. E acho que estou muito mais, tenho uma perspectiva mais amiga dos outros, da vida, pode-se dizer assim, porque permite-me também aperceber-me dos que estão em dificuldades e ajudá-los. Ensinam que nunca vamos chegar longe se formos sozinhos, ou seja, nós conseguimos alcançar coisas muito melhores se nos ajudarmos uns aos outros, e ensinam-me, pelo menos a mim, a contar sempre com a ajuda daqueles que me rodeiam. Aprendi que, se eu for fiel a mim mesma e fiel aos valores que me foram ensinados aqui, vou conseguir o que quero na minha vida de uma forma melhor. Então, o meu percurso escolar nos Maristas foi basicamente todo o meu percurso escolar até agora, e tem influenciado bastante a minha forma de viver, uma vez que a maioria dos valores que aprendi são valores pelos quais o resto dos alunos do colégio também se rege, que são a simplicidade, a humildade e a modéstia. Não só há uma boa relação
eu estou sempre a falar da relação, mas para mim, eu acho que a relação com as outras pessoas é o ponto base para depois nós podermos também a crescermos como pessoas e, portanto, termos uma melhor educação. E eu acho que o facto de nós sermos uma grande família e mesmo a relação com os professores nesta escola ser diferente, portanto, enquanto maristas, enquanto cristãos, e termos e o colégio nos dar essa oportunidade de nós crescermos enquanto cristãos, acho que é uma excelente mais-valia. Eu nunca tinha experienciado um colégio católico e pronto, nunca tive assim tão dentro do que são os valores católicos e isso tudo, e acho que ajudou-me, ou então influenciou, porque agora tenho outra mentalidade e acho que isso vai ajudar no futuro. Não sei, eu já estou cá tipo, há tanto tempo que se calhar estes valores entraram em mim e eu já nem tenho a certeza como é que ficaram, percebes? Já faz tipo parte de mim e eu não noto. Eu aprendi aqui que devo pensar nas coisas, devo lutar por aquilo que eu acho que não está correto, devo ter as minhas próprias ideias, nunca me tentaram fazer pensar como eles, mas pensar por mim própria. Mas sou aquilo que sou hoje, graças aos valores que me foram incutidos em casa, mas também aqui na escola. Portanto, como é que afeta o meu futuro? Primeiro, tive uma educação excepcional, não só a nível académico, mas também a pessoal. E, por outro lado, pude participar em imensas atividades e que sei que existem e tive acesso a imensa informação a nível de voluntariado e assim, através do colégio. Por isso, ajudou-me imenso nesse encaminhar nesse sentido de cidadania, vá, por assim dizer. Na medida em que desde que entrei para este colégio, acho que me tornei uma pessoa melhor e isso vai-se ver no futuro. Acho que seria uma pessoa completamente diferente se não tivesse andado nos Maristas, porque tudo o que me ensinaram aqui é basicamente tudo o que eu sou hoje. Ordem, equidade, família, unidade, família, família, comunhão, solidariedade, crescer, união, família, paz, amizade, comunidade, amizade, grandeza, união, orgulho, união, uma família, casa, união, educadores, família, família. O Colégio Marista de Carcavelos persegue assim o sonho de São Marcelino de Champagnat de formar bons cristãos e virtuosos cidadãos. O seu projeto educativo, baseado na religião e na simplicidade, no amor ao trabalho e no espírito de família, permite aos seus alunos adquirir conhecimentos e princípios importantes para a sua vida futura. Compromete-se a educar os seus alunos de forma a que estes estejam preparados para o futuro, não só seguir o seu sonho a nível académico, mas também para viver em sociedade com os valores necessários para tal. Com isto, conseguimos perceber o porquê do Colégio Marista de Carcavelos ser a grande casa amarela desta grande família marista. A princípio é simples, anda-se sozinho, passa-se nas ruas bem devagarinho, está-se bem no silêncio e no burburinho, bebe-se as certezas num copo de vinho, e vem-nos à memória uma frase batida, hoje é o primeiro dia do resto da tua vida.